Já estamos chegando na reta final, hein? Daqui a pouco encerra esse grande jogo. 3 tempos a 3. 3 para o Fluminense, 3 para o Ipiranga. E tá sendo aquele grande jogo, viu? Aquele grande confronto. Campeonato Master Murici. Hoje é a data aí para vocês aí ficar atualizado. Dia 23/3, né? Foi dado início às 15h40. Segundo tempo de jogo. Quase no encerramento dessa partida. 3 tempos a 3. Ninguém tá perdendo, né? Tá empate. Um grande jogo. E aí, uma jogada inédita, aonde a equipe do Fluminense conseguiram virar o jogo, viu? Tava perdendo por 3 tempos a 0, mas conseguiram virar para 4 a 3. Bom tamanho, tá de bom tamanho, foi um grande jogo, um vacilo muito grande aí da equipe do Ipiranga. Aonde eu mesmo vi aí na minha visão que o Ipiranga tava com o jogo bem dizer a seu favor, né? Mas o futebol tem essas coisas, tem surpresa, né? E quando baixa a cabeça demais, o adversário cresce. Como se deu esse resultado aí para o Fluminense até agora, né? O Ipiranga estava ganhando por 3 a 0, mas baixou muito a cabeça, baixou muito a retaguarda. O Fluminense perdendo, veio para cima. E tá ganhando, né? Tá quase no encerramento, daqui a pouco tá terminando esse jogo. 4 a 3 pro Fluminense, de virada, rapaz, perdendo por 3 tempos a 0. Grande jogo, grande partida aqui de futebol. O goleiro ali também não pôde fazer nada, nosso amigo Cicinho ali, ó. Ele não pôde fazer nada porque o cara cabeceou o Sarrá. Eu pensei daquela bola do Sarrá já ser gol. Parece que a do Sarrá já foi gol. Pegou voltando e depois o menino chutou. Mas foi. Mas o juiz não deu.